Olá, espectadores! Brick presente trazendo aqui para vocês o primeiro vídeo para membros. Eu queria trazer para vocês essa nova feature aqui do canal, né? Esse novo rolê aqui para simplesmente gravar vários vídeos aleatórios com o meu celular mesmo, tá ligado? O membros do meu canal vai ser assim, mano. A gente vai ter uma comunicação super, tipo assim, de amizade, tá ligado? E eu vou gravar vídeos com o meu celular mesmo, assim, das coisas do meu cotidiano, como se fosse um Instagram ali, só que só pra membros, tá ligado? Isso vai ser muito épico, galera. Então, se você assinou membro aí, se você pretende assinar, eu agradeço muito a todos vocês, tranquilo? Porque vai ser épica, vai ser épico. Tipo, eu vou mostrar tudo da minha vida pra vocês, vai ser muito, mas muito legal. Então, aí, eu acho que é uma bagatela aí de R$ 5 o membro bronze, né? Aí tem o o prata e o gold, né? Que é R$ 6,99 e R$ 7,99. Então, tipo, o valor máximo que você vai poder pagar para ter todos os benefícios, emoji personalizado, grupo no WhatsApp e várias outras coisas, GIFs, sabe, vídeos com antecedência, vídeos extras e tal, você vai pagar no máximo R$ 8, tá ligado? E no mínimo 5. R$ 5 é bem pouquinho, né, galera? R$ 5 por mês, então, tipo, eu acho que qualquer pai ou mãe de vocês, ou vocês mesmos, não sei se vocês ganham dinheiro, pagando aí, já vão me ajudar muito. E aí a gente vai ter uma comunicação muito mais legal, beleza? Então é isso, galera, um abraço, mano Rickson. Espero que vocês se tornem membros aqui do canal Brick Games e espero ver todos vocês por aqui, beleza? Então é isso, um abraço, valeu e fui! Falou, valeu, galera!